Olha pessoal, a adaptação que eu fiz aqui, ó, já existe esse tipo de adaptação, só não para esse tipo de forrageira. Aí eu coloquei um rotor, esse rotor aqui do da forrageirinha Graft. Esse modelo aqui é o GP1500. Aí eu coloquei nela. Essa medida desse eixo aqui desse motor é a mesma medida do eixo do motor elétrico. Aí aqui eu coloquei uma chapa. Mostra aqui, gente. Aqui eu coloquei uma chapinha pro lado de fora, que é para tampar os buracos, e fiz a furação para a carcaça do motor. É um negócio bem simples aqui. Você vê que ficou bem funcional a aceleração dela. Não está nem na metade e ela estava cortando de jeito. Olha como ela cortou bonito aqui, ó. Vocês sabem que rolo de bananeira, fio de bananeira é duro de cortar, tem muita fibra. E ela cortou boa toda. Não teve problema com o corte, não. Capim, é porque eu não vou fazer o teste porque eu não tenho capim aqui no, na propriedade. Né? Nesse tempo agora é difícil de arrumar capim. Só período de estiagem, mas ela corta bonito. Se vocês quiserem ver a adaptação sendo feita, depois a gente vai fazer outra. Porque essa aqui eu tava meio vexado que o dono tá precisando dela. Aí eu não tive tempo de mostrar a adaptação. É bem simples. Só vai ter que refurar essa chapinha e pronto. Mas dá para adaptar em outro modelo também. E ela fica trabalhando perfeitamente. É um negócio prático de fazer. Aqui não vai perder a base dela para você utilizar o motor elétrico original dela. A furação continua aqui. Você só vai tirar, botar a chapinha dela mesmo que tem. Tem uma chapinha junto com o motor. Colocou o motor e pronto. Bota para trabalhar elétrico de novo. Porque aqui só tem esses 4 parafusos aqui para tirar esse motor. 5 na verdade. Você tira esse parafuso daqui, que é esse que segura o rotor. E esses 4 parafusos aqui. Eu botei esse parafuso de inox, para não estar enferrujando. Esses 4 parafusos aqui é de inox, é daquele de bomba. Aí fica bom que é a mesma furação também, a mesma rosca. Bomba sapo, daquela Nauge. É o mesmo modelo de rosca. Se vocês quiserem fazer a adaptação, bota só uma chapinha aqui por detrás. Ó. Esse filme daqui, do lado. Ó, você vê que tem uma chapinha para dar uma distância. Mais ou menos uma chapinha de 1/4 para ficar distante. Fica fácil de você trocar o óleo aqui também, né? E pronto, é só isso, a adaptação. Se vocês tiverem gostado do conteúdo, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva, para não estar perdendo nenhum vídeo novo. E quando aparecer outra dessa aqui para a gente fazer a adaptação, aí eu vou fazer o vídeo bem explicadinho, mostrando detalhe por detalhe. Se vocês quiserem, se curtirem e deixarem os comentários aí que querem que eu faço. Se não, eu não vou mostrar, né? Que às vezes ninguém tem interesse de ver isso aqui. Porque no YouTube não tem não, mostrando como adaptar o motor dessa forma aqui não. Só se aparecer agora para frente. Mas no momento tem muitos feitos, mas não tem mostrando como é que se faz. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.